shit. Hopefully. Let's fuck. Bora. Boa. Olha, fazer contato com a frente do caixa. Moço, você sabe onde tem nugget? Oi? Você sabe onde tem nugget? Não, gente. Cara, não sei. Não? Você não tá onde fica? Quanto é o quilo que eu trouxe? Acho que sim. Yo! Olha o super. Ei, sério? Pega! How to make a mini chicken. Eu sei fazer isso. Pega essa, lave as mãos. E se eu quiser enfiar a mão na bunda e fazer isso aqui? Não posso? Vamos lá! Que comece a fritura, hein? Ah, muito barulho. 3 minutos! Oxi! Merda, caiu tudo. Oh. Oba! Vamos ver. Tá quase pronto, hein, Merlin? Beleza! Está prontinho! Vamos pegar um, passar no molinho. Tá quente pra caramba! This is a remix. It's a bass on the remix.